TBC 1 está de volta, agora meio-dia e 13. Agora, olha esse absurdo. Médicos foram presos aqui em Goiás e também no Paraná, suspeitos de reaproveitar materiais cirúrgicos descartáveis. Quem tem os detalhes desse caso é a Camila Rodrigues. Camila, quantas pessoas já foram presas aqui no estado por conta dessa operação? Michele, aqui em Goiás, três pessoas foram presas até agora e estão sendo cumpridos três mandados de busca e apreensão. Essa operação ocorre simultaneamente aqui em Goiás e também no Paraná. Cinco cidades ao todo, três do Paraná e duas aqui em Goiás, sendo Goiânia e Rio Verde. Ao todo, são oito ordens de prisão e 12 ordens de busca e apreensão. Essa operação, como você disse, investiga médicos urologistas suspeitos de reaproveitar materiais cirúrgicos descartáveis. Os alvos são esses médicos urologistas, uma instrumentadora cirúrgica e a secretária de um desses profissionais. Essa instrumentadora e a secretária não participavam efetivamente ali da esterilização desses produtos, nem da utilização dessas ferramentas, mas elas sabiam do esquema, por isso que elas também são alvos dessa operação. Os catéteres e outros equipamentos eram usados até 15 vezes, usados em até 15 cirurgias, né? E esses equipamentos a gente bem sabe que deve ser descartado após o primeiro uso. Como é que eles reaproveitavam? Depois do primeiro uso, eles esterilizavam esses produtos de forma ilegal. Então, o custo de um material desse para o médico, que sai em torno de R$ 1.000, R$ 1.300, eles compravam por R$ 300, segundo a Polícia Civil. E eles reaproveitavam esses objetos em cirurgias de pacientes particulares, aumentando ainda mais a quantidade do lucro, né? O número do lucro aí para esses cirurgiões urologistas. Os crimes investigados então são associação criminosa, falsidade ideológica, adulteração de produto destinados a fins terapêuticos ou medicinais. Os alvos, eles podem ser indiciados por esses crimes, né? A instrumentadora cirúrgica e a secretária, a polícia ainda vai descobrir de qual foi efetivamente a participação delas. E essa operação é um desdobramento da operação Autoclave, que foi realizada em setembro, né, no interior do Paraná. Aqui em Goiás, essa operação conta com a participação da Delegacia do Consumidor, a DECOM, e também o 8º Distrito Regional de Polícia. Volto com você, Michele. Camila, eu fico pensando, a situação é tão absurda, né, que a gente está falando aí de uma profissão, de pessoas que estão preparadas para salvar vidas, para ter o maior cuidado com a saúde Eles das fazem um outras, juramento, né, para não é? salvar as vidas, E né? de repente está reaproveitando material de uso descartável e usando até 15 vezes. Assim, não é nem assim, usou mais uma vez, usar até 15 vezes, ganhando um super lucro, colocando vidas de pessoas em risco. Você falou certinho, colocando vidas dessas pessoas em risco, utilizando 15 vezes o mesmo material que é fabricado justamente para ser descartado pela alta contaminação, utilizava então esses materiais até 15 vezes, colocando em risco a vida de paciente, pensando apenas numa coisa, Michele, lucro. Uma vez, lembrando então, que eles realizavam essas cirurgias em pessoas, em pacientes particulares. Essas pessoas Muito estavam lucro, né? pagando por essas cirurgias, né, Michele? Muito lucro, porque, como você falou, era R$ 1.000 e poucos e estava depois reutilizando, né, passando para frente a R$ 300. A pessoa já está pagando particular, você ainda paga depois R$ 300, mais 300, 300, 15 vezes. Não tem cabimento uma coisa dessa. Pois é, e essa operação tem andamento, ela está ocorrendo ainda. E a gente continua aqui mostrando para vocês aí de casa, durante toda a nossa programação, o desenrolar dessa operação. A gente espera que esses profissionais fiquem presos para eles não cometerem esse tipo de crime contra essas pessoas, né? Pois é, porque realmente agiram como bandidos, né? Então, realmente tem que pagar por isso. Obrigada pelas informações, Camilo.